pessoal aqui é DJ Val do canal DJ Aventureiro. Pessoal, hoje dia 18 de julho de 2021, estou aqui no Clube de Canta 100 para participar do torneio de bilhar que vai ter aqui. E é claro, vim para ganhar. Aí o Bosco, o senhor tá se esquentando aqui já para jogar torneio, né, senhor? Bom dia. Aí. Vamos torcer para ele, hein, pessoal. Mas você vai ganhar no jogo, no campeonato, vai começar aí? Intenção ganhar, né, velho? É, porque se eu deixar, né, porque eu vou jogar. Quero mandar um abraço para o Paulo Silva e para o Giló, do Jornal da 7 da Rádio Cultural aqui de São Escão, RMV, e jornalista de primeira linha. Pessoal, eu assisto, curto muito o Jornal da 7 pelo Facebook. E vamos aí. Abraço, Paulo. Bom, primeiro torneio nosso depois de 1 ano e 4 meses. Sei que não está sendo fácil para ninguém esse tal de corona aí, pegou algum familiar, pegou um amigo. Então a gente vai tentar fazer aqui da maior clareza, né? Acho que é um torneio mais para a gente participar, reencontrar os amigos mais de ano que não vê, né? A gente vai fazer com 3 mesas, a última mesa lá está horrível, sacamos ela, está pulando. Então vai ser essa e essa aqui boa também, tá? É um pouquinho menor que a outra, mas a gente vai fazer o sorteio, só as 3, tá bom? Tem alguma dúvida? O regulamento é o regulamento normal que a gente já vinha antes. Quem que não souber, a gente vai ter o juízo no campo, nas mesas, para que tiver alguma dúvida, pergunta. Para depois jogar, depois perguntar. Se o povo jogou e querer tirar essa situação aí, vai ser complicado, tá? Se tiver dúvida, antes de jogar, fala, beleza? Isso, é, preguinho pode, né? Todas aquelas lenha-lenha que a gente fazia antigamente, quem participou, pode tudo. Menor de 3, perdeu 2, tá eliminado. Beleza? Tem alguma dúvida? Se alguém quiser, tem porção, agora o restaurante tá aberto, né? Que a gente vai terminar umas 2 horas de meia. Então, quem quiser, tem porção, cerveja, refrigerante, lá no bar, no restaurante que ela tem lá. Tranquilo? Vamos começar então, eu já falei muito. É, pessoal, já vai começar o torneio já. Vamos fazer o sorteio dos nomes dos participantes. Mesa 1 é no meio ali, tá? Mesa 1 é a primeira lá. Denime. Mesa 1. João Bosco. Denime e João Bosco. Ah, o João Bosco é o segundo. Mesa 2, essa aqui. Se tiver. Ó, sorteio aqui um deck aqui, o cara ganha por WO, tá? Toninho. Toninho, mesa 2. Olha o Toninho aí. Vamos lá, é. Ganha, hein? Né, Toninho? Milton. Olha o Milton jogando. Toninho. Você vai dar um diadão? Mesa 3. Mesa essa 3. Elimina o ganhador. Joelson. Joelson. Mesa 3. Mesa 3. Joelson. Rafael. Então, Rafael. Mesa 1. Você quer Rafael? É. Eu tenho uma bola. Mesa 1 novamente. Vamos. Valdo! Eita! Vamos ganhar, hein? Marco! Eu! Calma! Mesa 1, reserva da primeira lá! Mesa 2! Mesa 2! Valdemir! Valdemir! Alan. Alan não vem não. Presente. Alex. José Silvério. Ah, Silvério. É o segundo jogo.
Israel, homem gol, rapaz. Israel. Israel. Não, não é comigo não. Eu vou jogar com ele. Não, é eu que é contra o baixinho lá. Alexandre. Paulo Vita. Paulo Vita tá arrumando, preparando para jogar. Gente, não tem, ó. Mais um outro falou assim. Se não tiver ninguém para escola, vai ficar no chapéu. Quem quer? Se alguém que não escreveu querer para escola, vai. Por enquanto, tem que escrever. É, pegou moleza. Ah, tá. Aí, ó. Bosco, outro campeonato. Já foi campeão, né, Bosco? Outro que teve, você foi campeão em primeiro lugar, né? O último eu fui. Último, né? Tá aí, ó. Joga bem o Bosco, hein? Tá, ah, sim. Sei, né, lá. Vamos lá aqui, ó. Vamos lá. Lenine! Vamos lá, Bosco! Aê, boa sorte aí. Pessoal, o Nilcinho tem negócio de aventura também aí, ó. A gente vai marcar uma aventura aí, marca lá, hein? E aí? Maravilha, vamos lá fazer um passeio lá no Trek do Túnel, lá de Cruzeiro. Ah, vamos. Tamo junto. Vamos explorar o Vale do Paraíba. Vamos explorar o Vale. E aí, pessoal, já começou já, hein? Primeira rodada, hein? Ó o Bosco, vamos ver se o Bosco vai ganhar. Tá funcionando o bar? Tá. Maravilhar essa coisa, né? E aí, amigão? Vai jogar também? Opa! Não pode ficar sem lá. É, não pode. Tá jogando futebol lá? Oi? Tá jogando bola? Tava correndo um pouquinho lá. Filho. Aí sim. Tá sempre participando do futebol da FEM. E vai jogar também a Milhazinho também, campeonato aí. Opa, nós estamos firmes aí nessa Milhazinha. Olha o Nilton aí. Aê, Nilton. Chico, como é que tá? Lugar. Contra o Marcos. Tá aí, pessoal, o troféu do campeonato aí. Primeiro lugar, segundo lugar e terceiro lugar. Tá aí o troféu. Vamos ver se eu levo pra casa, hein? Mas tem, só tem cara fera aqui, então. Bom dia a todos. Aqui na primeira mesa jogando Paulinho e Edgar, né? Okay. Segunda etapa dele já. Na segunda mesa jogando Miltinho e Toninho. Cadê o Toninho? Toninho. Isso, okay. E a terceira mesa lá, o Bosco e o Lenine. Beleza. Ainda tem mais outras rodadas. Tem a próxima rodada, Joelson e Rafael, Valdo e Marcos e Valdenir e Alain. Aí fechou. Tá aí, pessoal, a tabela aí do pessoal que tá jogando, vai jogar ainda. Beleza. É isso aí, Tô. Campeonato de bilhar aí. Valdinir, é isso aí. Beleza aí, gente. Partiu do futebol e sempre do futebol, agora da sinuca também. E viemos pra ganhar, hein? Ah, legal. Ó o japonês, ó o Japa, nosso amigão. Ei, Japa, beleza? Vamos jogar sinuca?
Não, pra coordenar só. Ah, tá, vai coordenar um coordenador. É legal. E eu vou jogar, tá? Hoje eu vou jogar, hein? Boa sorte, será? Obrigado. Campeão, mas só participar. Ah, se eu chegar em casa sem o troféu, a não vai, vai gostar muito não, melhor mas vou tentar ganhar. Comprar, melhor passar e comprar um, hein? Ah, sim. Deixa eu pegar esse ângulo aqui agora. Primeira fase do jogo ainda. Ele ganhou. Olha lá. Eu ganhei, você sai. Vai pegar o taco lá. Ele ganhou, sai. É, ele sai. É, agora é minha vez de jogar aí. Com o nosso amigo aí, Marcos, né? Marcos. Marcos. Sem essa. Marcos. Aí, galera, ó. Ganha contra mim aí. Toca pra mim ganhar, hein? Vou deixar você ganhar. Não, como é que é? Vou deixar você ganhar? É. Já falei que tá filmando, nosso amigo aí. Galera, tudo. Ah, eu vou filmar ele que nem. Vou filmar ele que ele tá matando. Fazer isso, cara. Até virei o rosto. Né? Perdeu. E aí, Valdão, como é que tá, Valdão? É. Pra ganhar essa aí, pra dar nele, Valdo? Vamos tentar, né? Rapaziada, tá bem pra caramba, hein? É, atual campeão, hein? Mas jogo é jogado, né, Valdo? É, jogo é jogado. E aí? O nosso amigo ganhou aí. Não deu, né, Valdo? Ah, valeu a participação, né? Isso aí. Mas vou ficar filmando aí, né? Tá bom. Alex! Já, já. Ô, Tony, quem vai jogar agora, o pessoal aí? Vai jogar. Agora chegou a segunda fase. Ah. O Everton contra o Adalberto. E aqui? Aqui tá jogando José Silvério contra Alex. Vai, Corinthians! Vai, Corinthians! E na mesa lá do na terceira Alan, mesa. Alan contra Valdenir. Aí sim. Vamos lá, hein? Aí vai passar pra. Acabou aqui, vai pra segunda rodada já do. Tem mais duas duplas pra terminar a primeira fase. Ah, sim, tem mais duas duplas pra terminar a primeira fase, pessoal. Tá aí a galera jogando aí. Nós estamos aqui no Clube de Campo 100, domingão. Agora são 11h31 da manhã. Aí, quase, hein? Caraca! É tirar uma casquinha, hein? Agora o Everton.
E aí, vai ganhar? Ah, vamos jogar, né? Agora ganhar, eu não sei, né? Pelo menos participando, nós estamos. Nós estamos, é, só. É. Pelo menos isso aí. Faz parte, né? O jogo, né? Ganhar é a vontade, né? Tem que jogar, não joga sozinho. Rapaz, joga bem também, né? O amigo lá, ó. Ele não joga sozinho, então já deu, né? Mas é isso aí. A primeira rodada o Bosco ganhou. O Alan também ganhou, né, Bosco? Agora vamos ver aqui o Charles. Agora lá, quem que vai jogar agora? Agora é Luizão e o Israel. Meu xará. Israel. É, primeira fase. E o Luizão? Luizão. Isso. São os últimos agora, né? Isso, da primeira fase. Da primeira fase. Aí, vamos aguardar quem vai ser campeão lá para começar a segunda fase. Segunda fase do mata-mata. Mata-mata. Isso. Beleza. É nóis, né? É nóis. A minha puta só nada, cara. Fala, cara. Só primeiro, só. Isso, baixinho, isso aí matou de cano? Caiu, cara. Pronto, aí Alan, e aqui ó, essa dupla aqui agora tá jogando? Então, esse aí é o Paulinho Vita e o Alexandre. Paulinho Vita e Alexandre. É, terceira mesa, a última da primeira rodada. Terceira mesa, a última, a primeira rodada então? Isso. Ah, beleza. Xande e Paulinho. Vamos ver, hein? Corta a voz aqui, ó. É. Não tem todo ainda. É, já passou a primeira rodada, é isso? Isso, agora começou a segunda rodada. É. E tá jogando agora aqui o Alex e o. E o. Fausto, Alex Fausto. E na outra lá é o Alan e o Miltinho. E okay. na terceira mesa é o Luizão e o Edgar. Aí ficou ainda no chapéu o Everton. Everton. Everton chapéu na próxima rodada. E o Bosco, no caso? O Bosco também está esperando jogar assim que terminar aqui a. Qualquer primeira mesa que jogar. Ele entra jogando. Ele entra jogando, beleza. Aí daí vai sair o finalista para jogar. Não, ainda tem mais uma etapa ainda. Tem mais uma etapa? Fica 6, aí tá o sorteio de novo. E aí tá no final. Tá longo ainda, vai demorar um pouco. É, demorar. Mas isso é importante, o pessoal tá jogando aí, hein? Isso. Deixa eu mostrar agora a galerinha aí, né? O Alan já jogou já. Ó, o Thiago, segunda rodada. Joga ainda. Continuação da segunda rodada aí. Paulo Vitor e Bosco. Não, ele coloca. E a mesa do meio tá o Niltinho e o Alan. A segunda mesa, a terceira mesa lá tá o Corintiano, Alex. E o nosso amigo lá. Não, aquele não guarda, né? É aquecido. Tem, tem. Então, mas aquela barreira ali, ele coloca o cantilho pra fazer aquela base de baixo, ó, já aspira. E foi o Gabriel. Ó, batatinha aí, de boa. Ô, vamos comer, né, Charles? Uma batatinha. Vamos, opa. E vamos que vamos, hein? Opa. Jogando defendendo, hein? Quem que tá jogando na mesa do meio agora lá? É o Marcos e o Rafael. Marcos e o Rafael. É, a segunda rodada da Tanaka Biliari. Aqui no caso é o Alex. E o Fausto. Fausto? Isso. Beleza. Então, o Paulinho e o Bosco já filmamos, já mostramos. Isso. Aguardar então, pessoal. É. A próxima rodada aí. Próxima rodada. Isso. Agora já sou 12:50, hein?
E a hora não para. Não para. Ensolarado. Já está classificado para o final. O flamenguista lá e o Charles. É, Charles, já está classificado para o final. Aguardar quem vai ganhar aqui para jogar contra você, hein? É nós, né? Estamos aí na tentativa aí, ó. Olha o Lenino. Lenino está na área aí. Cê... Ah, bola. Já tem que sair do lado do troféu aí. Do lado do troféu. Mas na próxima nós vamos ganhar também. Eu também perdi, também vou ganhar. É isso aí. Agora é a semifinal. Ficou três jogadores, foi feito o sorteio. O Marco ficou no chapéu para a final. E aqui está disputando o Luizão e o Everton para ir para a final. Para a final. Final, é. Isso. Para jogar depois contra o Marcos. Marcos. É. É o Marcos, beleza. Está aguardando lá o vencedor. Tá. Para fazer o final. É isso aí, pessoal. Daqui a pouco a gente está indo embora já. Aí o nosso amigo aqui vai mandar a foto do final aí. Dos campeões aí, vai mandar pra minha foto e pôr no final do vídeo pra vocês verem, tá bom? Pode deixar comigo que eu mando. Beleza, então. Domingo pra todos nós, um bom domingo aí. Nossa. Bom, por enquanto o Charles ficou em terceiro lugar. O de branco e o de vermelho vai disputar quem vai ficar em primeiro lugar. E o segundo lugar, porque o terceiro o Charles já ficou. Juliano, meu amigo meu morreu disso, cara. Morreu de jogar videogame? Não, se meter na vida dos outros. Ah! Duas emendas, 94%. Ele tá reclamando. Aí, moço, faria, faria. A faria. Olha aí, tá trabalhando hoje? É de folga hoje, mano. Olha o Nilton. Nilton, vamos se encontrar aí para as aventuras aí, beleza? Com certeza, valeu aí. Tamo junto aí. Foi muito bom participar do campeonato aí, mas na próxima eu vou ganhar. Olha o campeão aí, olha o campeão aí. É, já, terceiro lugar. Não pode entregar, hein? É o. Aí, Charles, foi em terceiro lugar. Deram aqui o troféu. É nóis. Graças a Juliano. Segundo lugar. Luizão. E aí, Luizão? Já tem rido. Já corri, né? Tá bravo, né? Tem uma foto no Juliano. Primeiro lugar aí. Aí, ó, o campeão, o campeão aí. Vai lá. Nome do campeão? Marcos. Aí, Marcão. É. Manda alô pra galera aí. Fica o treino no fundo lá. Sai um no fundo lá, só pra cortar. Calma lá, filho. Aí. Primeiro, terceiro, segundo, primeiro. Pode ir também, ó. Se quiser alguém tirar a foto pra sair na. Quer sair, moço? Não, eu juntinho pela mesmo. Quer ser o juntinho? Quer ser lá, Vitinho? Não, beleza. Não. É só se você tirar todo mundo junto aí. Pode, né? Vai poder colocar. Ah, aglomerar. Aglomeração, beleza. Chico. Aí sim. Parabéns pros campeões aí, hein?
Quer que eu tire o prato? Parabéns, Charles. Aí, Charles, parabéns. Obrigado, é nóis. Finalista. Terceiro lugar, parabéns, campeão. Valeu, primeiro lugar. Tudo de bom, até a próxima. Aí, galera. Segundo lugar, o campeão, hein? Qual o seu nome mesmo? Luizão. Aí, o Luizão aí. Parabéns, Luizão. Obrigado. Aí, é nóis. Inscreva-se no canal do DJ Aventureiro, na moral, vê os vídeos de legal, deixe seu like, na moral.